E aí, galera, mais uma gameplay. Vocês estão vendo aí GTA V. E hoje eu vou mostrar um pouco aí do modo online. Já era pra mim ter mostrado há muito tempo, né? Mas por causa dos bugs que estavam tendo aí no GTA, alguns erros, eu fiquei um tempo sem jogar. Mas aí eu joguei num. Tô no level aí 17 e acabei não fazendo a gameplay mesmo por preguiça mesmo. Não é por preguiça, porque na verdade não tinha muitos esquemas do modo online e tudo, então primeiro eu vou ver como é que é, como funciona, para depois fazer uma gameplay, para não ficar perdendo muito tempo, né, tentando saber o que faz, saber o que fazer. Então, como eu já sei mais ou menos aqui como tá, como é que tá o modo online, como é que funciona, fazer uma gameplay aqui mais ou menos aqui para vocês entender como é que tá o modo online. E aí demora um pouco é para carregar, porque o mapa é muito grande mesmo, né? Aí não tenho nem o que reclamar do load, porque realmente o mapa é enorme, então dessa vez eu vou perdoar. Então vamos esperar aí. O jogo, o modo online tá muito bom. Agora que consertaram, tá show de bola. Esperar, esperar. Demora um pouquinho, mas entra. Vai. Assim, em termos de gráfico aqui que eu reparei, não tem muita diferença do modo história não, hein? Tá bom também o gráfico modo online, hein? Tá bom mesmo. Uma coisa interessante que eu vi num blog um dia desses é que esse jogo, ele entrou pro livro dos Guinness com 7 recordes. Ele entrou com 7 recordes pro livro dos Guinness. Eu não lembro qual que é os recordes agora, mas tinha um lá que o jogo que arrecadou dinheiro em menos tempo, que arrecadou mais dinheiro em menos tempo. Então tem vários recordes lá que o GTA V lá entrou no livro dos Guinness. Então realmente é um jogo aí que vai entrar para a história mesmo, onde tem infinidade de coisas para você fazer. Tem coisas que eu nem cheguei a fazer ainda. Bom, carregou. Essa aí é a minha mulherzinha, né? Eu não gosto de jogar com homem não, gosto de fazer mulherzinha mesmo. E meu carro tá longe pra caramba. Uma recompensa de 3 mil. Puta, os caras colocaram a recompensa pra alguém me matar e ganhar 3 mil. Você pode fazer isso com os personagens que estão jogando aqui online. Os pontinhos brancos no mapa aí são os outros jogadores. Deixa eu ver aqui. Ixi, tem bastante gente aqui, hein? Vou buscar meu carro lá. Pode ver, eu tô no level 17. Já joguei bastante, tá? Os caras estão me chamando pra uma queda de braço, mas eu tô de. Esse é o meu carro aí, ó, que eu customizei, apesar de não ter tanta peça customizada não, mas não tá valendo a pena eu gastar com carro agora não, que depois eu vou comprar outro carro. Isso aqui foi só de primeiro lance mesmo que eu peguei aqui, só pra completar o tutorial do começo do jogo, que pede pra você roubar um carro e customizar. Bom, eu vou participar de uma corrida aqui. Você vem aqui no seu celularzinho. Beleza, vem aqui, ó, serviço rápido e entra na corrida. Vou entrar na corrida aqui logo, antes que alguém venha embaçar aqui e me matar. Então, os caras aqui afogados. Talvez está no mapa de boa andando, fazendo um rolê suave. Os caras te sentam a bala sem dó. E lembrando que é bom nunca andar com muito dinheiro, com seu personagem com muito dinheiro, porque os caras te matam. Oba,
Então sempre deposita no banco. Depois eu vou ensinar aí como é que faz pra depositar pelo próprio celular, pelo próprio aparelho celular do jogo. Você faz o seu depósito. Não precisa ficar indo no caixa eletrônico toda hora lá e depositando. Ele tem uns gringos vagabundos chiando ali, mano. Pior que eu não consigo montar ele. Tem modo, tem coisa assim, tem modos fáceis de ganhar de dinheiro. Tipo no modo Survivor, você ganha 20 mil se chegar até o no level 10. Mas é um pouco tenso, é um pouco difícil, mas ganhar 20 mil vale a pena, hein? Cara, que carro da hora, mano. Parece um RX-7. Vou pegar essa aqui. Da corzinha. Vou pegar branco. Aqui minha continência do rock and roll. Beleza, eu tô de boa aqui. É nóis. Vamos ver os outros jogadores. Motorista, motorista, braço. É. Vou tentar aqui garantir pelo menos o terceiro lugar. Opa, desculpa aí. Pronto pra jogar. Bom, vai ser só a primeira parte do GTA Online que eu vou fazer. Vou fazer vários outros vídeos aí de GTA Online. Quando tiver com meus amigos aí online, aí nós vamos montar uma sessão de mata-mata. E pra mostrar pra vocês aí como é que é. Muita gente já deve ter visto aí em canais de outros games aí, mas... enfim, né? Bora, vambora, vambora. Então os caras entram nas corridas só pra te zicar, ó. Quer ver o cara bater em mim? Olha lá. O cara é invejoso, velho. Não pode ver ninguém passando, o cara quer... zicar, mano. O cara folgado, velho. Tô em último. Caralho, viu? Os caras é foda, não deixa, mano. Tem uns caras que é folgado pra caramba, viu? Vou pegar aquele vagabundo ali, mano. Vou atrás. Vou dar um toquinho na traseira dele. Eu não gosto de zoar os outros num jogo de corrida assim, mas os caras às vezes pedem pra ser zoado. Pegar, vagabundo. Safado, hein, mano. Cara chato, mano. Ah, mas não vai dar tempo mais não. Tá bom, cheguei em quarto. Tá bom. Caraca, velho. Tem um carro preto ali. Embaçou na minha, hein. Folgado pra caramba, velho. É um quarto. Ah, vai dar pra, acho que dá pra ganhar um milzinho aí, deixa eu ver. Vamos ver quanto vou ganhar dinheiro. Opa, 1.500. Tá bom, ganhei 1.500. Se for o rapaz que ganhou aí. Beleza, vou jogar mais uma, né? Curtir logo aqui. Esse OG aqui, esse... como é que é o nome do cara? OG Tritz. Folgado pra caramba esse cara, hein? Me repetir. Você pode escolher aqui, ó, repetir o mundo livre, atualizar aqui para vir outras coisas. Ou mais uma corrida aqui, ou mais uma corrida.
Eita, demora um pouco, mas beleza. Vamos relevar. Escolhi minha radinha aqui que eu gosto. Esto es Islos FM. Vieja, open the door, me brinco por la window. Pegar esse vermelhinho aqui. Continuar. Vamos ver os jogadores que estão aqui. Pô, minha chance de ganhar aqui é boa, hein? Vamos lá, vamos lá. Tem o pessoal me chamando aqui, enchendo o saco, dá uma raiva do caramba, viu, mano? Os caras passam levando, os caras parecem tanque de guerra, velho. Os caras chegou, vou chegar em último essa aqui. Meu Deus, que vergonha. Merda, viu, mano? Os caras chato do caramba. Ih, eu não vi o caminhão, velho. Estou muito cego, cara. Ah, cheguei em quarto ainda. Nem vi que tinha passado um. Ah, tá bom. Não foi em último, não. Sou azarado pra caramba. 1450, ganhei. De novo esse cara ganhou. Bom, pessoal, vou terminar essa gameplay por aqui, não vou me estender muito. Depois eu mostro com mais detalhes o GTA Online. Tem um pessoal aqui enchendo o meu saco aqui, querendo entrar aqui no quarto, que me chamaram aqui. É foda, viu? Mas enfim,
Vou terminando por aqui, espero que vocês tenham gostado aí. Depois vim mostrar as outras modalidades aí, beleza? Vou ficando por aqui, até mais e fui.